Varanrin, O Sangue de Nossos Pais, por Daniel Ori. Um conto de World of Warcraft. Cataclisma. Parte 5. Um caleidoscópio de pessoas cercavam as grandes estátuas que ornamentavam a ponte sobre o Vale dos Heróis. A multidão aplaudia os fogos de artifícios mágicos com desprendimento, e as explosões reverberavam entre as paredes da cidade e o poço logo abaixo. Alfaiates, ferreiros, cozinheiros, vendedores e soldados se espalhavam pela ponte e pela estrada para a Vila do Ouro, até onde a vista alcançava. Todos se divertiam absorvidos pelo espetáculo. No centro das celebrações, um grupo da delegação de honra não estava tão entusiasmado. O discurso do Rei Rin era o próximo, e ninguém sabia onde ele estava. Jaime e Matias Shaw entre olharam preocupados quando a Marechal de Campo, Petra Ponte, subiu no palanque acenando para a multidão. Era dela a honra de fazer a introdução do discurso do Rei Rin, mas a exibição de fogos de artifício havia acabado e o Rei de Vento Bravo ainda estava desaparecido. A cerimônia havia saído dos trilhos, e Petra não gostava quando os planos não seguiam conforme o planejado. A Marechal se virou e rosnou. Ah, com 1000 demônios? Onde ele está? Todos que estavam no tablado se encolheram, mas Petra sorriu rapidamente para a plateia e arrastou os delegados e chefes de estado para um canto. A própria delegação estava em polvorosa, discutindo todas as explicações e as possíveis ações a serem tomadas. Alguns nobres queriam dar prosseguimento à cerimônia com ou sem rei. Outros insistiam que era necessário esperar pelo líder o quanto fosse preciso. O general Jonas, uma mente estrategista, sabia de um plano. Marechal de Campo, eu sugiro que você execute uma ação de retardamento. Simule um ataque, mantenha a posição como se houvesse uma, enquanto procuramos pelo rei. A Marechal de Campo não exatamente gostou da nova estratégia. General! Eu sou uma comandante dos exércitos do rei, não uma dançarina de hula. Petra olhou em volta, mas tudo que obteve em resposta foi uma série de expressões de desespero, todas suplicando para que ela fizesse esse favor. Eu não tenho nada preparado, protestou a Marechal. Improvise, distraia-os. Mantenha-os entretidos. Um coro de resposta se seguiu. A multidão começava a se agitar atrás dela quando finalmente Petra parou de resistir e suspirou. Ai... Rosnando disfarçadamente, ela se virou para a turba que começava a se tumultuar. Malditos shows de gnomos e pôneis! Pensou. A alta comandante de Vento Bravo forçou um sorriso que ofuscou a mais brilhante das medalhas em seu peito. Para entreter a plateia, escolheu um dos tópicos favoritos, a fascinante história e o minucioso mundo das táticas de cerco com o uso das máquinas a vapor. Varorin se movia como o elemental do vento, pulando e girando em todas as direções para proteger o filho a qualquer custo. Num instante, ele se lançava para a esquerda, desenhando arcos longos com a sua espada para fazer recuar um grupo de assassinos. No seguinte, interceptava um grupo que se aproximava de Anduin pelo outro lado, cortando com a selvagem espada Chalamene para efeitos mortais. Eles mantinham um muro de pedra às costas e tentavam repelir os ataques. Mas a despeito de seus esforços, o rei e o príncipe não conseguiam avançar na direção do feiticeiro, e seu portal ficava mais definido a cada segundo. Varan parou uma machadada e arrancou o machado e o braço do assassino com o movimento perfeito da espada, e em seguida pulou para a frente tentando manter vantagem. No entanto, os assassinos se aproveitavam da preocupação do rei com o filho e avançavam contra Anduin. Estava claro para Varan que os assassinos estavam apenas brincando com ele até que algo rompesse do portal, ainda que ele não pudesse imaginar o que pudesse ser. O rei olhou rapidamente para o filho e se encheu de orgulho. O príncipe mantinha terreno bravamente atirando flechas atrás de flechas nos assassinos. Muitos já estavam cobertos de setas e penas estabilizadoras, mas ainda assim, apenas 3 caíram. Certamente tratava-se de magia negra. Anduin desviou-se habilmente de uma daga tirada contra si e pousou perto de Varan. Eles estão protegidos, pai. Cuidado! O rei Rin se virou para o filho. Fique perto. Temos que chegar até o feiticeiro antes que ele complete o feitiço. Eu também sei brincar com essas proteções. Disse Anduin, erguendo as mãos. Murmurou uma prece e disse a palavra escudo, que ribombou nos céus como um trovão. Varan sentiu os pelos da nuca se eriçarem quando o escudo divino de energia o recobriu. Ele sorriu um sorriso de lobo para o filho e se virou para os dois pobres assassinos que estavam no lugar errado e na hora errada.
Vamos ver se eles estão protegidos disso. Varun Rohi se atirou para a frente dando um salto heróico no ar e desceu a espada num ataque selvagem. O orbe brilhante de Charlemagne deixou um arco luminoso ao partir ao meio um assassino que nem viu o que o atingiu. O torso sem vida voou dividido em duas partes sangrentas, e antes mesmo que os restos caíssem no chão, Logosh já estava se aproximando da próxima vítima, girando a espada e acabando com o assassino seguinte com a mesma velocidade. Anduin disparava flechas sem parar, guardando a retaguarda do pai. As coroas de vento bravo se moviam como uma, rasgando com a espada e perfurando com as flechas conforme abriam caminho na direção do cada vez mais desesperado feiticeiro. Rei e príncipe eram uma equipe perfeita. O feiticeiro sombrio percebeu que suas chances de sucesso diminuíam rapidamente e redobrou os esforços, canalizando mais energia púrpura para o campo cintilante. Algo enorme e medonho logo começou a tomar forma na névoa remoiante do portal. Ele não está na Bastilha. Eu vasculhei tudo. Disse o general Jonas, ainda recuperando o fôlego. Jaina olhou para Matias e franziu a testa. Ele não é assim. Onde ele poderia estar? E onde está o príncipe? O general ficou ainda mais alarmado. O rei e o príncipe estão sumidos? Isso é um desastre. Shaw meneou a cabeça. Amplie suas forças, general. Eu mobilizarei a Vin. Eu checarei o porto. Disse Jaina, logo antes de sumir num clarão de luz branca. Jonas franziu o cem e começou a sair. E general? Disse Shaw agarrando o braço de Jonas com uma expressão de profunda preocupação. Esteja pronto para soar o alarme. Temo que algo sinistro esteja acontecendo. O rei era um lobo feroz atacando todos os inimigos pelo caminho, às vezes dois ou três de uma só vez, abrindo caminho até o feiticeiro. Seus olhos escandecidos refletiam sede de sangue, depois de uma série de ataques, estavam apenas três defensores entre eles. Anduin armava e atirava flechas de forma suave e quase automática, numa maestria instintiva. As setas sibilantes atingiam os dois últimos defensores com precisão, enterrando-se fundo. O assassino caiu onde estava. Anduin piscou surpreso. Obviamente, o feitiço de proteção havia expirado, e o mago se devotava completamente ao portal, comprometendo todo o mana e pouco se importando em proteger os comparsas. Os dois últimos assassinos olharam o feiticeiro consternados, e Varan viu a oportunidade de que precisava. Numa investida célere, ele encurtou a distância que separava os inimigos e cruzou espadas com ambos os malfeitores ao mesmo tempo, repelindo ambos furiosamente. O ataque surpresa deixou-os desorientados e vulneráveis por um brevíssimo instante. E isso era tudo que o rei precisava. Com um brado de guerra sorvido das profundezas da voragem, Varan girou no redemoinho de lâminas mortais, fendendo as armaduras e depois decapitando os dois assassinos, cujas cabeças rolaram pelo chão, imortalizando as expressões de surpresa. Varan deteve-se e respirou forte, encarando o feiticeiro a apenas alguns passos de distância. O mago exibiu os dentes amarelos triunfante. Tarde demais, seu destino está... Antes que o evocador pudesse completar a provocação, Varan atacou uma vez mais, estendendo a espada ao mesmo tempo que Anduin disparava um projétil mortal diretamente sobre o ombro do pai. Para a surpresa dos dois, o feiticeiro nem tentou se defender. Sua única preocupação era finalizar o portal, ao custo de uma flecha atravessada no pescoço e uma lâmina em seu peito. O feiticeiro ainda sorria triunfante quando caiu morto. Seu último encantamento terminado, o portal pulsava com energia, emoldurando a silhueta negra e opulenta da criatura que se preparava para atravessá-lo. Para trás, Anduin! Em meio ao clarão de luz efervescente, uma figura imensa saiu do portal, almejando invadir o vento bravo. Anduin ofegou, surpreso, e Varan recuou em postura defensiva. Diante deles estava o maior draconídeo que já haviam visto. Um enorme monstro, meio dragão, meio homem. Estava adornado, da cabeça à cauda, com uma armadura entalhada com símbolos do martelo do crepúsculo, cujas placas púrpuras faiscavam com feitiços de proteção. O draconídeo sacou machados idênticos, inclusive no tamanho descomunal das costas, e vociferou desafios que estremeceu as árvores e as entranhas de Anduin. Varin repôs-se a meio caminho entre o filho e a criatura dantesca. Atrás de mim, Anduin! Não importa o que aconteça, entendeu? Fique longe! Esta criatura... Esta coisa... É diferente. Anduin nem teve chance de concordar. Draconídeo voou de ódio e avançou sobre o príncipe.
O tilintar de um anel caindo no calçamento de pedra ressoou pelo recinto. E então a Marechal de Campos se virou e se encolheu derrotada. Os nobres da cidade estavam reunidos. Um soltou. Alguém faça alguma coisa! Isso é um desastre! Todos os delegados começaram a falar ao mesmo tempo. Eles estavam cochichando e discutindo há algum tempo, mas agora haviam chegado a um consenso. Todos se viraram para Benedictus. Nós discutimos que o arcebispo deve falar em nome do rei. Benedictus negou a proposta com um gesto. Não, não, não. Seria uma desonra. Esse não é o meu papel. Vamos aguardar para saber o que houve com o rei. A multidão vaiava e assoviava. A Marechal de Campo abandonou o posto no salão e se sentou, desgostosa. Eu conquisto vitórias, não corações. Horas. Uma crescente onda de preocupação começou a engolfar a multidão, que começou a perceber que algo estava errado. Pequenas amostras da ansiosa insatisfação surgiram nas arquibancadas conforme o paredão de vozes se erguia. Nós estamos perdendo o controle da plateia, arcebispo. Faça algo, suplicou um dos nobres. Por favor, eles adoram você. Benedictus olhou para a delegação e finalmente aqueceu. Muito bem, será uma grande e humilde honra dizer algumas palavras em respeito a este dia. A multidão murmurou satisfeita quando o arcebispo Benedictus subiu e tomou o pódio. Aquela presença tranquilizadora pareceu preencher o vazio do vale, e a turba se aqueceu, aguardando uma palavra do líder espiritual. O arcebispo fez uma pausa para se preparar e então ergueu as mãos. Aplausos e vivas explodiram e então Benedictus começou a falar. Sangue brilhante escorreu dos ferimentos recém-abertos quando Valion foi atirado para trás por um poderoso movimento do enorme machado do Draconídeo. A imensa criatura se arrastou para a frente e golpeou com um segundo machado, e Valion mal conseguia parar o golpe. O rei viu uma breve abertura, e com toda a habilidade avançou e atacou a armadura que protegia o vento do monstro. Mas a espada do rei foi repelida em meio a uma chuva de fagulhas. O Draconídeo olhou para baixo e soltou uma risada gutural, cercando e provocando o guerreiro já cansado. Anduin atirou a última de suas flechas na fera, mas o efeito era de um mosquito atacando um eleque. O rei continuou fitando e se esquivando da criatura, tentando manter a atenção do monstro longe de seu filho, enquanto chovia golpes e mais golpes. Anduin não podia fazer nada a não ser observar angustiado o pai tentar em vão repelir a descomunal força do monstro. Subitamente, o Draconídeo girou, movendo-se muito mais rápido do que se imaginaria diante de todo aquele tamanho. Varan conseguiu aparar a sequência de machadadas, mas a cauda espinhosa da criatura acertou-lhe em cheio o peito e o atirou longe. O rei caiu num baque surdo, rolou pelo chão e não se levantou mais. Anduin observou em choque o corpo inerte do pai. Tudo aquilo parecia um pesadelo no qual não conseguia acordar. Anduin gritava: Pai! Pai! Anduin tentou alcançar o pai, mas sentiu a terra tremer sob seus pés. O Draconídeo avançava passos largos em sua direção, como uma locomotiva, imensa e inclemente. Um dos machados já cortando o ar, se movendo certeiro para a testa do príncipe. O garoto caiu para trás como uma pena diante de um furacão brandindo o ar. O machado do Draconídeo atingiu em cheio a arma do rapaz e caiu rolando pelo chão. Anduin estava com o rosto deitado na terra, seus braços e peitos adormecidos pelo impacto. Tentou se levantar, mas o corpo aturdido se recusava a cooperar. Tudo que podia fazer era rolar, e isso salvou sua vida. No instante que saiu do lugar, o segundo machado gigante rachou a terra sobre a qual estava a pouco. O poderoso golpe lançou uma explosão de poeira e pedras, ferindo os olhos do príncipe. Anduin desfaleceu, ofegante. Sua mente virava um turbilhão. Viu o corpo imóvel do pai e então forçou-se a olhar para cima e encarar a massa draconídea. Tentando ser tão valente e orgulhoso quanto o príncipe de Vento Bravo deveria ser, quanto Varan seria, ao deparar-se com os frios olhos azuis da criatura, no entanto, Anduin sentiu uma estranha calma envolvê-lo. O meio-dragão ergueu ambos os machados e olhou o rival com desdém, as presas gotejando com sede de sangue. Anduin proferiu uma curta prece, sabendo que logo tudo estaria terminado. Os machados assoviaram num júbilo cruel. De súbito, a sombra de uma armadura azul e dourada cobriu Anduin. Seu pai, cambaleando e coberto de sangue, impedia com a espada o avanço do machado do Draconídeo, o que causou uma explosão de luz e fagulha. Num estridente grito de metal se contorcendo, as armas voaram para longe do alcance de ambos, e então veio o segundo machado, no rastro do primeiro. Varan sentiu a mordida quente da lâmina cortar-lhe a armadura e então enterrar-se em seu torso. O violento impacto atirou o rei ao chão,
mas seus olhos não se desgrudaram de Anduin. Na ânsia de saber se o filho estava em segurança, os olhares de pai e filho se cruzaram, e Varan acalmou-se ao perceber que o garoto não estava ferido. Quando a poeira baixou, contudo, Anduin horrorizou-se com o que viu. O rei jazia no chão com o machado do Draconid enterrado no peito. Anduin lamuriou-se, cheio de angústia. E o momento pareceu durar uma eternidade. Varan olhou no fundo dos olhos do filho e disse que estava tudo bem. Afinal, é assim que termina para os reis da família. O Draconídeo parou sobre Varan, gargalhando, enquanto o rei tossia e suplicava que Anduin fizesse uma última coisa. Corra! Corra, Anduin! Varan sussurrou enquanto uma fria e suave escuridão o envolvia. Deixe-me ser o último a pagar este preço. A criatura encarou o rei e puxou o machado do corpo ferido. A retirada da arma estranhamente não foi dolorosa. Não havia dor. Não havia tristeza. Varan sabia que morreria como havia vivido. O monstro ergueu a lâmina, encharcada de sangue acima da cabeça, a superfície gasta, brilhante, a luz poente. Como é tranquilo aqui te fim.